por favor, senhor. Por favor, o que é? Ouve bem aquilo que eu te vou dizer. Tu vais pagar por tudo aquilo que tu fizeste. Tu por acaso pensaste neles quando deitaste com aquele canal? Pensaste? Pensaste nos teus filhos quando deitaste? Uma coisa. Eu só não te mato aqui e agora. Porque não quero que os meus filhos fiquem órfãos, entendes? Mas ele vai pagar. Ele vai pagar. Tu também vais pagar! Tu nunca mais voltas a ver os meus filhos. Entendes? Nunca mais!